Alô, Mikasa, olá, Miguel, como vão? Alô? Tá certo. Olha, primeiramente, bom dia. Segundamente, eu ia começar esse stream 11 horas. Mas, sabe o que é engraçado? Quando eu abri o OBS, minha internet caiu. Olha que legal. Então, isso é um aviso, ok? Ai, eu não sei, velho. Eu juro que é o dia. Eu juro que eu vou ter. Eu acho que eu vou tentar. Eu não tô nem brincando. Eu acho que vou tentar streamar sexta semana que vem, porque não é possível. Eu juro por Deus, velho. Porque não é possível, velho. Eu acho que é o dia. Eu acho que é sábado. Não, então, mas é tipo, eu gosto de começar cedo porque eu não gosto de começar muito tarde o segundo jogo que eu vou fazer, sabe? Melhor pra mim. Então, é tipo, eu juro por Deus, eu acho que é o fucking dia, porque eu não entendo, velho. Nossa. E aí eu fiquei enrolando, aí assim que voltou a internet, eu dei acho que 20 minutos, assim que voltou, caiu de novo. Ah, eu não sei, velho. Eu não sei. Mas enfim. Fica aí tão avisados, me perdoem já antecipadamente. E enfim. Cheiro. Yeah! Eu postei algum vídeo essa semana? Fora de BF. Fora de. Ah, postei dois vídeos, né? Vocês gostaram do vídeo dos vídeos essa semana? Eu gostei bastante do Garudo. Do Fatigol não gostei muito não. Se alguém viu, é claro. 35, que nojo. Vamos lá. Bom, vamos tentar farmar, né? Se cair, caiu e pronto. Tá melhor que aqui em casa. Mano, sério, é tipo, eu não entendo. O que eu mais fico pé da vida é porque é exatamente o alinhamento de planetas em dia que eu vou streamar. Porque semana passada. Eu passei a semana inteira sem problema nenhum na internet. Chegou no sábado, no dia de streamar. Bum! 2 dias sem internet, na sua cara, sabe? Tipo, eu não entendo. Enfim, mas. Fazer o quê, né? Isso aqui. Se tiver tudo ok, eu vou ver se eu faço mais tarde um sal. Que é o que eu queria fazer semana retrasada, só que retrasada realmente não podia ir passada, cair na internet, mas enfim. Mais alguma coisa? Não sei. Não sei. Deixa eu ver o que mais eu fazia. Eu acho que eu ligava o Grimineiro aqui. Yami? Eu sempre no sábado à noite, outro mundo, só pra não reclamar quando cai.
É, velho, eu não entendo, velho. Eu juro que é o dia. Eu juro que, tipo. Que não é possível. É tipo, se fosse a semana inteira assim caindo, porque da última vez que caiu na internet, ficou acho que segunda e terça ainda tinha meio que problema. Meio que caía, não caía, alguma hora do dia ou algo assim. Mas, mano, sempre sai. Dá muita raiva, velho. Eu acho que eu tenho que mudar meu dia de stream, juro por Deus. Vai fazer o quê? Acho que alguma. No... Eu acho que não tem nenhuma novidade aqui. No Fate Go eu peguei a Lúvia, mas isso ficou óbvio pelo vídeo. Se você viu o vídeo. A Athena, eu acho que eu já tinha falado que eu tinha feito a Athena. Acho que não tem nenhuma novidade. Mas enfim, sei lá, né? É muito teoria da conspiração, sabe? Au. Já teve um dia que caiu no sábado à tarde. Terça, era feriado. Voltou tipo o quê? Sexta, né? Desde a quinta eles foram, deve ter voltado cedo. Sei lá, velho, tipo, é muito... O que eu acho mais... O que eu acho mais nojo é justamente isso, tipo... Eles mandam um cara vir aqui e aí, tipo, uma semana de novo dá problema. Se eu tô chamando o cara, eu quero que isso resolva por meses, ok? Tipo... Mas não... Oh, nice. Peraí. Ok. Ah, isso me lembra que eu não fiz o Coctus Mania que eu tenho que fazer. Eu não fiz no primeiro dia. Foi a semana toda, né? Foi pra consertar na semana quarta. Foi consertar na sexta. Mano, é muito descaso, velho. O pior é que eu até acho que dei sorte, porque eu uso mais alguma coisa, não uso isso. O pior é que eu até acho que eu dei sorte da última vez que caiu, porque realmente domingo eles vieram. Apesar que tipo, ele veio, não. Faltam 10 minutos pra acabar o prazo, mas ele. Mas, mano. Ah, então, você vai ficar sem internet hoje e talvez amanhã o cara venha. Olha isso. É tempo. O lado bom foi que eu voltei a jogar o Wake, não tinha parado. Really? Um turno? Você tá com raiva de mim, vou falar. Já joguei a rota da Nerda, tava no. É, então, tipo, é porque antes. Eu não lembro que época. Não sei, acho que. Eu não sei, teve uma época que realmente tinha. Vivia sem internet, era realmente tempo todo. Eu passei muito tempo sem internet, acho que foi uma viagem, uma vez. Então eu falei, mano, eu vou baixar um monte de coisa no meu computador, né? Eu tinha um monte de anime pra ver, tinha um monte de filme, tinha jogo de PSP pra caramba pra terminar. E aí, tipo, depois com o tempo eu fui deletando tudo, porque isso ocupou espaço pra caramba, né? E aí, até que só sobrou basicamente, tipo, um emulador de.
Qual que é Nintendo DS? É, Nintendo DS. Só sobrou o emulador de Nintendo DS e o Awakening. Tipo, só pra emergência. Acho que a última vez que eu joguei ele, antes de a internet ter acabado no final de semana, foi uns 3 meses atrás. E aí, tipo, acabou, eu falei, mano, deixa eu jogar um pouco aqui. E, tipo, o bagulho é bem legal. Eu me arrependo de não ter terminado. No Fate Extra, né? Na verdade, eu acho que o Fate Extra eu comecei a jogar, tipo, em alguma viagem ou algo assim, que eu não tinha internet também. Foi tipo alguma viagem, foi tipo férias, e que não tinha internet, foi a mesma coisa. E tipo, de vez em quando eu até acho que não tem muito problema, sabe? Tipo, ah, uma vez a cada 2 meses você ficar sem internet, não é tudo isso, mas você pode viver sem internet. Uma vez por mês eu acho um pouco, dependendo da situação, o que acontecer, mas... É bom jogar um pouco, jogar coisas diferentes de vez em quando. Eu fico meio assim porque tipo, Steam também não... Todos os jogos da Steam você não pode jogar offline, é bem várzea isso. Porque senão não precisaria de emuladores da vida. Não, aí que tá, eu voltei a jogar, tipo... Todo dia eu separo, ou de manhã, bem de manhãzinha ou bem à noite, eu pego e jogo duas telas, sabe? Tipo, eu realmente peguei pra voltar a jogar. Eu até fiquei com vontade, eu até entendo porque as pessoas rejogam aquele jogo bastante, porque... com a Nath eu faço a mesma coisa, eu acho que sim. Porque tem o sistema dos filhos do Awakening, né? Então, tipo... É legal, eu mal terminei o meu primeiro playthrough já, mano, e se eu... casar meu personagem com aquele, ou aquele outro com aquele. Seria legal isso. Ou tipo, no próximo playthrough levar o level de todo mundo. Mano, seria muito legal. Porque grande parte do problema é que todo mundo começa low level, etc. Mas... Enfim, eu realmente... Um dia eu termino, tipo, só jogando uma tela por dia, sabe? Foi? Ah, não matou? Eu fiz algo errado. Ah, esqueci de dar o segundo buff da... Isso, no caso. Não, esse daqui eu não preciso. Só o buff da Nier, né? Mas enfim. Parece isso aqui. Nada muito. Essa semana. Hoshie Kaesu. Sono Toki na Kita yo. Só. Kiko ni Tsuzuko. Eu não jogo porque quando ficar sem internet. Não, aí baixa outro, né, pô? Tem. Você já jogou Damparonga? Se eu não me engano, Damparonga é de PSP também. Joga Damparonga. Eu tava pensando em começar o. É porque o Awakening eu tô com. Eu acho que eu quero começar o New Game Plus depois pra terminar. Mas eu tava pensando em já baixar o próximo Fire Emblem. Esses portáteis da vida. Please, triga de novo! Ah, God. Droga.
Se eu não me engano, de PSP eu jogava Fate Extra. Eu acho que tinha o Blaze Union, que é tipo a continuação do Adra Union. O jogo do Toaro, o de luta. Que por sinal eles realmente deveriam fazer um decente, porque o conceito é muito bom. Damparonga. Acho que era isso mais ou menos. 5, algo assim. Simulador de PSP, né? Porque o PSP e PSP não manutenção. わたしに合わせて弾いてみて。違和感あるでしょ。この旋律を聞く。子は無力。だからこそ共に戦う。我が右腕が戒めを解放する時、天地が震え、闇よ。 Agora tá certo. Oh, não! Ah lá, é o alinhamento dos planetas. Eu falo, sábado é o dia bendito, não? Você precisa de fazer algo na internet no sábado, não faça. Sábado é o alinhamento dos planetas. Ah, é verdade, tem Persona pra PSP, né? E os Corpse Party? Tem Corpse Party no PSP? Não sabia. Eu lembro que tinha um Corpse Party bonitão. Eu não lembro, eu acho que era pra mim. Porque eu assisti o gameplay, eu realmente gostaria de jogar aquilo. É um que se passa no hospital, sabe? レビリウス、クリーン。活目せよ。不滅の生存。悪性を浄化する。一緒に演奏しよう。 Ah, não entregou o choque, fala. Cadê quando não entrega o choque? É, então, eu nem sei quem é o canal mais que eu assisti, mas eu gostei muito daquele jogo. Caramba, que legal. E de Corpse Party, se eu não me engano, ainda tem um lá no lugar que eu baixei os outros, que é fan-made pra eu jogar. Mas se tudo der certo, é claro, e der pra jogar no sal hoje, provavelmente só no outro sábado que eu vou fazer um desses. No outro, não no próximo. Porque o próximo eu vou ver se eu faço dois jogos diferentes. Talvez Shandong Verse e Suco de Laranja. Talvez. Você não lembra quando eu streamo Suco de Laranja? Saudades daquele jogo.大丈夫だよ。私に合わせて弾いてみて。違和感あるでしょ。この旋律を聞くと。子は無力。だからこそ共に戦う。 Talvez. Eu tava pensando em pegar um jogo, sei lá, que lançou. De vez em quando pegar jogos que lançaram e tipo, jogar pela primeira vez e experimentar por uma hora ou algo assim depois. Falar se eu gostei ou não, sabe? Porque tem vários jogos que eu vejo por aí, mas eu tipo, nunca peguei pra baixar, mas eu sei lá, talvez eu jogaria em stream só por jogar, sabe? Tipo, o do Damashi, o do Show de Art.
Madoka, sabe? Outra coisa que eu vou testar também é jogo de ritmo no meu emulador. Se rolar, realmente eu faço um dia eu faço um jogo de ritmo. Porque faz muito tempo que eu não jogo, eu realmente tava com vontade de jogar esse dia. É algo assim. Errou! O da Madoka é todo agora. O da Madoka, a versão global já lançou, né? Boa tarde, Matheus. Tudo bem? Ah, Trigonais. Olá, Red, como vai? Espera sair no NIA. Tu não tem que baixar 10 GB. Ok. Ah, se bem que eu baixaria no... Qual que é o nome? Eu baixaria no emulador, eu não baixaria no celular. Se bem que no celular eu acho que tem espaço, porque eu tirei... Qual que é o nome? Alquimista. Eu tirei Alquimista esses dias do celular. Eu não sei porquê, provavelmente porque tava sem espaço. Não era contagem só. É por isso que você não fala enquanto você joga. Sim, mas demora muito mesmo no começo, primeira hora, meu Deus. Ok, eu tô legal. Tem que ver também que se roda em um emulador, né? Porque tem uns jogos que, infelizmente, eles não rodam. Tipo, Fate Go, Coffee Coffee, Tokyo Dolls, Coffee Coffee. Tokyo Dolls rodava em... Project Tokyo Dolls, cara. Rodava em emulador, mas... Por algum motivo parou, eu não sei porquê. Madaka, o HD, meu Deus. Tô tentando lembrar o nome, tem um também que eu joguei ele por um tempo, mas eu não lembro o nome. É um que os personagens é tudo oleoso e é tipo você faz pacto com demônios. Eu esqueci o nome. Tune. Ah, eu preciso me preocupar com isso não, né? Foda assim o envolvedor do Dolphin. Ah, isso é bom. Daria um ótimo gameplay de load. Ei, mas a gente já viu alguma live de Fate Go que não é gameplay de LoL? Até isso dá muita novidade. É verdade, eu gosto bastante do jogo. É uma doc que não roda mais. Pelo menos aqui no meu. Shin Megami Tensei? Não. É... Eu esqueci o nome. Ah. O nome deve ser alguma coisa com demônio. Não, ou não. Não sei. O personagem principal é um garoto com um topete ridículo. Eu não lembro o nome, nossa. Thank you.
comigo. Você poderia dropar uma arma pra me deixar adiantar minha vida, né? Então tá bom, né? Eu esqueci. Ele não é famosinho, tipo. Mas ele também não é, tipo, aqueles jogos obscuros de Toho, sabe? Algo assim. Ele é, tipo, meio termo. Ele lançou uma versão NA tem uns tempos, eu não lembro. Mas enfim, esse também, talvez. Oh, que nada. Você já terminou a espada já, né? Ah, tá. Ah, mas tem o quê? 5 dias ainda? Você não precisa terminar hoje. Dá pra dar uma descansada, por assim dizer. Eu só fui farmar de noite, eu só consegui. Falta a última cópia da espada. Ainda. Eu ainda tenho que começar a harpa do zero. É isso, né? Tá. Eu queria farmar a arca de water, mas minha arca de terra precisa de segundo de 2 pro FLB. Ah, tem tempo ainda. Acho que dá pra farmar os dois. Então eu consegui um drop de forte ainda, acelera mais aí. Ainda é porque há 5 dias. A gente vai farmar uma arca. Agora ele já andou. Eu sou da época que eu tinha que usar Daba Bar pra terminar uma arpa, porque eu não conseguia farmar 4 cópias. Eu sou dessa época. Isso me dá muita impressão de que um dia eles vão fazer Double Channel e Double Hide Channel. Sabe como eles fizeram com os arcanos? Eu não duvido eles fazerem algo parecido com o chefe. Ela vai ativar o Mirror agora, né? Ai, ai. Sim, Power Creep é tenso, vai estar louco. Aros, por que eles estão correndo? O próximo evento já é Guild Wars. Ele te dá o buff de Eminity e corta seu HP. Acho que uns 10% do seu HP, 10% ou 20%, algo assim. Aí não, pô. Aí não. Foi triple tinto. Eu não sei o que ele LB faz. Eu não dei uma checada, mas. A ativação normal é isso. Iwakan aru de shou. Kono senmitsu o kiku to. 大丈夫だよ。私に合わせて弾いてみて。
Se eu não me engano, é só pra Wind Allies, porque eu acho que eu tentei usar em Dark. É, Wind Allies. I remember. Não, então, o próximo evento é GW? Porque eles estão correndo com esse evento, não estão? Dois temas assim do nada, só por uma semana. Quem sabe pegaram uma machado já. Olha, tem gente que dropa 3 machados em 3 dias, sabe? Então, nunca diga nunca. Olha por esse lado. É Rob? Ah, que nojo. Não, não pode ser. Rob foi penúltimo evento. Ah, tá. GW é dia 29, só que tem mais 5 dias. O que vai terminar no 16? 2 dias sem nada e GW. Ah. Estranho. Foi GW, Rise, evento da Medusa. Xeno GW? Really que foi isso? Eu não peguei. Nossa, nem me fala! Eu me matei pra upar duas óculos, né? Tipo, agora. Eu até agora eu não peguei a cena de dar. Nem me fala de óculos, meu Deus! É muita coisa. Se bem que terra já acabei, desculpa. Terra. O máximo que eu vou fazer é uma espada level 15, mas eu nem sei se eu vou fazer expressa. GW. Mas nossa, é muita coisa pra level up, você tá doido. Muita coisa. Pera aí, deixa eu tolher. Eu só tenho duas opos level 10, gente. Tipo, eu me matei pra conseguir. Que me lembra que até hoje eu não fiz o combo da Ocus. Não. Eu fiz a de água? Eu fiz a de água. Isso. Até hoje eu não fiz o combo da Ocus com a Lily na deck. Esse negócio é muito difícil de level up, credo. A campada também não tem nenhum. Eu ainda tô pensando se eu... Eu acho que eu vou pegar o... Deixar todas no 10, depois eu vou atrás do cap dela. Porque elas já são muito boas sem o cap, né? Já são bem sólidas sem o cap. Pô, caramba.
É engraçado que as únicas opus level 10 que eu tenho level 10 são a... Really? Que isso trigger? What? São pros meus elementos mais fracos. うるさいよ、キラ。覚悟はいいか。旋風試練烈光弾。夢忘れる。 Sim! Eu comecei a farmar a Xeno e a Fubu no caso. E eu não dei uma olhada no que ela fazia. Tipo, a última vez que ela apareceu eu sabia, obviamente, mas eu esqueci bastante. E aí eu comecei a atacar ela, foi numa raid e comecei a atacar ela. E do nada ela realou tipo, um monte de HP. Eu, tipo, acho que eu vou focar o bicho do meio. Eu acho. Eu só sei que o Mob 3 te dá Heartbringer e te dá um debuff estranho. O do meio te dá o debuff de ataque e defesa. E ela te dá os nukes, mas eu acho que é no nuke 1 que ela te se reala, algo assim. Eu ainda não dei uma olhada 100% no que ela faz. Eu tipo, ok, acho que eu vou focar outro. Minha opção para os elementos mais fortes. Não, tá certo, eu acho. Eu fiz. É porque eu tava com isso na cabeça. Tipo, eu olhei pra elas e falei, mano, isso aqui vai ser um inferno, pá. E tipo, meu time de luz e terra já são bem ok. O de vento tá, eu também acho ok, porque eu tô com duas gun level 15. Eu acho isso bem aceitável. Eu falei, mano, eu vou fazer isso aqui. É tipo, eu tô chovendo molhado, né? Deixa eu primeiro fazer pros que estão mais batata. E eles ficam ok, e aí depois eu vejo o que eu foco. E tipo, o de fogo realmente funcionou. O de fogo eu upei a Opus e a Cera tipo 10 e tipo... Tá bem legal, sabe? Agora, o de água não resolveu muito. Eu acho que eu não upei minha Cera tipo 10 já em de água, não. Depois que eu fazer isso, eu acho que ficou ok, então. E até hoje a minha Opus de luz tá level 6. Foda que eu tava com o crime de ativar. Aí realou mais ainda, né? Ah, eu tô deixando pra ir perdendo as Opus conforme a chegada, só tem jeito, mas... Ah, é um jeito também. Eu peguei umas 3 porque eu fiz trem lá. E aí eu peguei um monte de material. Era do Insidious? Era do Insidious, enfim. Aí eu peguei um monte de material lá e aí tipo, falei, ah, deixa eu pegar 3 de uma vez e pronto, depois eu vejo o que eu uso. Mas... Todos os hits foram nele, certo? Mas foi mais por isso que eu upei mesmo. Falei, ah, vamos deixar os batatinhas menos batata. E funcionou, eu dei mó dano no Shiva outro dia, depois que eu upei a Opus. É uma pena que pede muito... Muito, muito foda, você tá louco. Olha, eu peguei a de fogo e o P, olha, deu um gás muito bom no meu time. Falar real. Eu até fico meio assim quando eu tô com um time sem Opus, porque o HP cai bastante, sabe?
Caiu um ou dois, Caio? E aí, tipo, você ter menos. Você ter mais ou menos de 10k, eu acho que influencia muito. Assim, dependendo da raid que você tá. Pera aí, um momento. Que elemento tem que fazer acessitado de Rune Slayer? Não sei nada. Falar real, não sei não. A minha eu fiz de fogo, eu acho. E eu me arrependo até hoje. Porque eu não uso Rune Slayer com fogo. Na verdade, a CCW de Rune Slayer, eu não acho tudo isso sem o último cap. Eu acho que ela é batata sem o último cap, no caso. Cadê ela? Essa? Não, essa é de Kengo. Não, é aquela mesmo. Ué. Essa? É a Muramasa? É a Murakomo, não é a Muramasa, né? Ah, não, é essa mesmo. One turn cooldown, dodge, ninjutsu. 20% charge bar e double rate. É tipo. Eu não lembro os selos. Mas eu acho que ela com selos ela é ok. Porque ela tem um negócio que você ganha um selo se usa um selo, algo assim. Mas. Não sei o elemento, sinceridade. Já vi de vento e terra. Wind, mas já vi gente fazendo de fire. Acho que é Wind, mas com punho do Sage. Aí tô na dúvida. Ah, você pode. Então. Rapaz, se bem que terra eu acho que você já tem main hand. Wind tem isso daí. E fogo, você não gosta de fogo, então. Faz de Wind mesmo. Dizem que fica ruim no terra. Ah, é verdade, eu vi o vídeo do cara lá falando Rune Slayer terra e Sverre sucks. E aí eu não vi o vídeo. Eu só vi o título. Ah, faz de fogo. E aí te dá um boost a mais pra melhorar seu fogo. Dá um ponto. A CCW eu geralmente faço qualquer coisa. Eu geralmente não uso elas. A única que eu uso é a Ipto. E a Oliver. Mas a Oliver é só de vez em quando mesmo. Mas aí. É, mas se você for olhar por esses lados, você não vai fazer pra nenhum elemento, né? Porque fogo tem as duas armas do Shen, que as duas são boas. Vento. Provavelmente você já tem main hand. E terra também, sejamos sinceros. だからこそ共に戦う。
Eu geralmente faço qualquer coisa. A única CTW que eu fiz por elemento mesmo foi a Ypsa. E realmente a Ypsa é uma ótima main hander. Eu gostaria de ter ela em todos os elementos. Pra Runeslayer, pra Chaos Ruler no caso. Pena que Light tem a espada da Coral, né? Então isso não facilita muito a minha vida de usar ela. A propósito, isso aqui tá dropando 3 pra todo mundo ou só comigo? É sempre 3? Porque, sério, se dropa 4, eu devo ter dropado 4 uma vez. E olha que eu tô na última arma já. Light Centro 030 Feels Bad. mas eu nem uso Rune mais. Eu também Rune, Kengo, Doctor. Todos eles eu usei uma semana e depois parei. Neko. Tudo só Glory. Só Glory eu uso até hoje. Doctor é mais porque eu não tenho faca. Eu só tenho faca da GW de luz. Se eu tivesse em todos os elementos, eu usaria mais Doctor, eu acho. Talvez com terra. Talvez. Rune eu uso com vento. Levo ótima ficha. Ótima ficha, velho. Eu devia ter pego. Se bem que eu me arrependia mais, porque hoje em dia eu tenho Team OK de lança pra fogo, mas eu nem tô usando a Atma no meu time de lança, então eu devia ter ido contra o meme, eu realmente devia. Feels bad. Caiu? Não. Aqui. Não. Dava errado. O que eu fiz errado? Ah, não, tá certo. Tá aqui o Grimnir depois. As CCW são boas, tipo algumas. Meu problema é que é muito trabalho e você tipo não tem que fazer pra todo elemento, sabe? Tá falando a Load Sempre? Nani? É só pra... Especial o quê? Nani? Ah, tá, o Grimmie. Falando em Grimineiro, eu sigo um... Eu não sei porque eu sigo um maluco, mas... pelo que eu vi, ele era muito fã do Grimineiro, aí tipo, ele sparkou o Grimineiro, aí sempre deixava o espaço de personagem favorito dele pro Grimineiro. E aí, tipo assim, ontem, se eu não me engano, ele postou encontro com o Grimineiro na Voodoo, tipo, ele solando a raid com o Grimineiro e o MC só. Tipo... Ok, né? Ok. Quem pode, pode, né, moço? Se bem que eu acho que o Grimineiro é muito bom contra Voodoo, porque ele tem eu o tempo todo.
que eu levo, não sei o que eu levo. Esse aqui mesmo. Então, poucos os personagens que tem eu o tempo todo, né? Parando pra pensar. Depois eu tenho que achar a page dela lá no Twitter, mano. Ela só postou print só, mas tipo. Tipo, ok, né? Tipo... Falar a verdade, eu fiquei com vontade de tentar isso no cóctus. Falar a verdade. Não! Tá vendo porque você não fala os jogos? Você quer tentar isso? Sempre acontece essa coisa. É ver a parte toda do cara morrer. Então, aí que tá. Aí, talvez. Mas. O Grimnir tava no segundo slot pelo print. Ele tava no segundo. Eu não sei. Talvez. Não era vídeo, não era vídeo. Nossa, eu vou fazer o próximo. Provavelmente vai dar errado, mas por coisa pura. Eu vou fazer o próximo Nightmare que aparecer, eu tento isso no copo. Porque eu acho que minha grande terra é melhor do que minha adventa. Tipo, eu não apanho tanto pra voodoo raid. Então talvez. Dá pra fazer com uma guiça. Se levar rio. Voodoo? Ô louco! Tá. A Magista da Eowyn, né? Eu acho que uma das skills dela dá Eowyn pra ela. Tipo, quando ela tá com Vorax, logo assim. Ah, tá. A Malif? Caramba. Bate em todo mundo. Meu nome é Zeno Wolfman.
レビリウス。そう。狂える風よ。覚悟はいいか。安寧秩序を守り抜く。そう。覚悟せよ。 A malícia, eu falei errado, a Raela. Dá pra fazer na Granorna também, gente. Não, Granorna tem muito HP. E os bichinhos não morrem, aqueles fucking dragãozinhos que tem, sabe? Dá pra você conseguir drop de arma no Extreme? By the way, alguém sabe? Eu sei que no Maniac acho que dá, mas no Extreme dá também. Olha! Olha! Veja bem. Olha aí, eu vou mandar convite de amizade para você. Tem cara de Brasil, de BR. うるさいのは嫌い。これはどう？不浄なるもの。手遅れだ。終わりだ。当てなき道を歩む。当然の勝利だ。 Quanto aí conseguiram o drop? Fechando uma arma. Quem já fechou uma arma? Só pra ter uma ideia. Sabe? Eu aceito, eu aceito. Ah! Você vai abrir agora? Se for, eu deixo isso pra daqui a pouco. Tá. Deixa eu ver meu time de guerra. Quem eu tô enganando? É isso daqui mesmo. É sempre isso aqui. Oh. Não, vai ser aqui mesmo. Tá. Tem carbúnculo ali, deve ter. Deixa eu já diminuir o negócio aqui, porque eu não consigo jogar GO com isso aqui no high. Impressionante. E morreu. E voltou. Não, deixa. É, tem uma hora pra fazer o negócio.
Fechei o Xeno Fire só com drop. É porque eu tenho a impressão de que, tipo, você... O normal é você ter pelo menos um drop enquanto você faz... Farma tudo, sabe? Acho tão estranho esse negócio das classes, eu não me acostumei com isso aí. Se você tem tipo dois drops ou mais, aí você tá com sorte, sabe? Eu tenho essa impressão. Legal que você pode ver o nick das pessoas. Eu não entendi ainda. Que classe é aquilo? Aquilo é ícone do quê? Isso aqui é ícone do quê? Eu chutaria... Chaos Ruler Dark Fencer da vida ou... Chaos Ruler Dark Fencer da vida. É isso? Glory. Ai, tá vendo? Ainda não me acostumei. Os únicos que eu bato o olho e vejo, acho que é Zerker e Sage, eu acho. Eu fui rude. Se cai no Kinko ga kuzureru kanousei ga umareta toki, watashi wa kengen suru. Vou mentir não, eu tava com muita vontade de tirar a Zoe da frontline, mas por causa da skin eu tipo... Eu só aceitei meu lado Zoe. Deixa ela lá, sabe? Esse tipo de coisa. Hello? Óbvio que o blind não pega. Sim, eu acho legal o dragãozinho vindo, tipo, ela passando a mão na cabeça dele e do nada ele vai embora. Eu confio que vai dar tempo do Conjunction voltar. Se não voltar, GG morri. Então, eu tenho essa impressão que é tipo, o normal é você dropar pelo menos uma. Tipo, seria o padrão, sabe? Se você não dropou, você tá com um pouco de azar. Se você dropou, é tipo, você tá na média, sabe? Dá triple ataque pra quê, né? Hello? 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 Quero uma espada? Pra quem acha que é uma espada? Tá gelo. Gajo no Tenkai! Ih, eu não tenho nada pra tirar o Mira dos seus bets. Para de focar ela! Obrigado.
tô com um pouco à frente dela morrer. Só pra segurança só. Quero uma balancete pra o Dynelight? 8 turnos, meu Deus! Corre! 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 Oh, caramba! Caramba, de novo! Give a time to me! Acho que eu deveria transformar. Saiu já. Ah, qual é? O debuff tava onde? Ah, eu odeio minha vida. A única que eu quero é o arco e... a harpa, eu acho. Esse maluco deixa o debuff escondido, eu, hein? Mas tipo, o pior é que eu dei uma olhada, eu, tipo, não tá lá, né? Eu, tipo, tava. Vou morrer também só. O meu é 3 turnos, eu acho que o meu chega. Au. É, 2 turnos, o meu chega. Pegou todo mundo exceto o dragão que é pra pegar, né? Tá certo. Ah, não quero tomar isso. Ah não, ela tá com o trigger. Tá, um turno. Peraí. Nossa, colocar em 52 eu já trigado. Ou já trigado, ok. Foi? Ou já foi. Feels bad. Tá trigando. Eu vi, tipo, tava 54 e do nada foi pra 50, eu acho que alguém morreu. Isso, please. Obrigado. Olá, Bicionário, como vai? Faltar novo um turno pro conjunto. Meu Deus. Tira meu Drain, eu tiro sua vida, seu dragão. Obrigado.
Au. Matando pra pegar a espada. Eu sei como é que é. Pra mim só falta uma só pra terminar. Really? Resist? Deu uma caída? Deixa eu ver. Parece que estabilizou. Não, eu não tenho Albert. Eu tenho SR. Insta trigger? Qual é? I'm dead. Bora fazer uma batalha e na hora do insta kill dele, tu deixa o Albert tancar. Ué. Se eu tomar... Isso daqui é conjunction, eu vou morrer. Não tem como não ser conjunction. Alguém tem gravity aí, please? Bom, eu tenho um shield de 150. Talvez segure o dragão. Talvez. Fazer o teste. Ah, não era! Tô safe. Tô safe, por algum motivo foi runner of fate. Tô safe. E eu ativei a skill 3 da Gian, então... Bye bye. Se eu tiver a minha ativação da Sword, eu dou outro depois. Opa. Ou da Miss, né? Reberasque. Deixa eu ver. Tudo bem, tá morrendo já. We can do it. お前の力となろう。思惑通りにはいかせん。世界の流れが混迷している。助かった。礼を言う。真相マルク。終わり、終わり。よ、果てる。
熱する。殲滅の準備は整った。そこまで頑張れ。終わりだ。Um turno, não, Jeane! Droga. Droga. O que você achou da skin da Zoe? Eu adorei, eu amei. GG, mata. É isso mesmo, é tipo a ceia da Visa Zoe, basicamente. Tomei três conjuntos, mas oh, meu Deus. Até que fiz bastante, considerando o lag. Eu tava com muita vontade de tirar a Zoe do meu time no cenário. Só que aí eu peguei a skin e falei, mano, esquece, deixa ela lá. Não vou tirar muito tão cedo. Por favor, arco. Eu já tenho uma, mas... Avisa Zoe a Zoe de verão, só que com... Sim, são a mesma Zoe. Ninguém vai no meu rifle, pelo amor de Deus. Ninguém toca o rifle. Mas, centro é sempre bom, né? E ainda mais porque quase tudo precisa de centro hoje em dia, sejamos sinceros, então. Agradecido ao rosto. Ah, meu Deus. Sempre que eu desço aqui embaixo, eu vejo esses tickets do Arcano. Me dá pancreatite. Aí não, pô. Que isso? Meu rifle. Que isso? You have an unopened sherry chest, meu querido. Sim. É tipo, é... Centro vai pra tudo e hoje em dia, tipo, eles querem fazer que Magma 2 Lágrima é pra tudo também. Impressionante. É um ou outro. Deixa eu... E encher minha garrafa. E eu volto, faço isso e depois eu tento o Cocktus. Dois personagens só. Provavelmente vai dar errado, né? Eu acho que não foi a Raid, eu acho que foi o Maniac. Se foi o Maniac, eu acho que eu consigo. A Raid eu acho que não, a Raid tem muito HP. Enfim, já volto. Thank you.
Arô. Cadê o som do... Ah, esqueci de deixar sem o som do jogo, né? My bad. Ficou tipo um vulto, um silêncio. Luke disse que pegou o Opus dos elementos que ele era fraco. Pegou de Dark também. Meu, Dark não é fraco comparado a fogo. Meu fogo hoje em dia tá ok, mas... Eu ainda acho que meu fogo é melhor que meu Dark. Meu Dark é bem... Eu acho que meu Dark é bem decente. Eu ainda acho que meu Dark é, talvez seja pior do que meu de... Meu Vento. Mas... Estão quase na mesma linha, sabe? Um é pouco melhor que o outro, eu acho. Eu juro que... Assim que dá uma caída, eu já acho que vai cair a live. Enfim, eu não peguei pra Dark porque eu não peguei a terapia de Dark. Eu queria fazer isso primeiro. Tá meio alto pra mim. Vou baixar um pouco. Na verdade foi por causa da skin, porque o evento que deu a skin dela, o alguma coisa ressonância lá, veio antes de eu colocar a última coisa. Porque na verdade eu tinha a última clã, só não tinha dado level up nela. E aí... Acho que foi anteontem. Eu vi ela lá parada, eu falei, ah, deixa eu dar um tempo de upar óculos e etc. E aí eu peguei e coloquei ela. その時が来たよ。違和感あるでしょ。この旋律を聞くと。安寧秩序を守り抜く。私の剣に弱さはないぞ。 子は無力。だからこそ共に戦う。 Ah, não lembro de ter usado isso agora. Ah, se bem que não perdi. É. Eu gosto da SR, mas você sabe quando você, tipo... Passa muito tempo usando só uma das duas, sabe? Tipo... Eu já tinha parado de usar a SR. Eu já tinha voltado pra... da Zoe normal. Da Zoe Samantha. E aí, tipo, eu peguei skin. Caramba, que legal. Então, né? Por motivo nenhum. Não tem razão, só uso o pulo. Quando é por coisa de mob, é porque a 1, a 2 limpa os mobs melhores que a 1. Mas em boss é tipo... Tipo, não é pensado mesmo, só usa. Eu deveria ter usado o Clary agora. いざ! では次! 夢忘れる中不条なるもの Bufa usando... É, que nem o Lancelot. 当然の勝利だな! É porque, pra falar a verdade, eu não uso a Mônica faz um tempo. Eu só voltei a usar ela nesse voodoo. Eu tava bastante tempo sem usar ela. Então, tipo, eu esqueci o que as skills dela fazem. Eu só sei que a 3 é o substitute. E a uma delas, a 2, se não me engano, puxa o água pra ela. É isso, basicamente. A 1 ou a 2? Acho que é 2, né? Mas enfim. This...
Ah, não vai trigar. Eu acho que a raid eu não consigo fazer a raid. A raid eu vou morrer bem rápido. Mas eu não tô afim de fazer um monte de Xeno, um monte de Coptus, até aparecer outro extremo. Até que apareceu o Manic. Manic não, Nightmare, tô confundindo tudo. Descobri ontem que as armas do barro te dão boost pra Prima e Anor. Sim, o Anor é bufado por toda. Primal também, Primal e o Anor é bufado por toda a arma do barro. Exceto a última, se você considerar a última arma do barro, que tecnicamente é também. Aí é por proficiência mesmo. My mind is telling me no, but my body. Não vai dar certo a raid, eu sinto isso. Enfim, qualquer coisa eu pulo. Você consegue? Eu acho que foi o Eu tô com Manica. Eu acho que foi o Nightmare 120, pra falar a verdade. Mas tudo bem, eu sei que o importante é tentar. Ele dá muito debuff, né? Tem cara que vai dar certo. Isso aqui ainda tá aqui. Faz melhor que o cara então, mano. Aí que tá, eu acho que o cara tinha uma grid bem melhor que a minha, ok? Ué, não tinha roubado? Arigato. Porque, se eu não me engano, o Coctus dá uns lagzinhos, então vou pôr esse talent também de novo. Coloca a skin do urso? Que urso? Skin do urso? What the fuck? Vou tentar matar a barriga do Coctus. Se der certo, já é uma vitória. 14k!
A propósito, eu não lembro o que ele... Eu também não lembro o que ele faz. Hello? Eu fiz na ordem errada, devia ter usado isso antes. Fazer o quê? Ah, verdade, verdade, trolei, trolei. Trolei. Da Cinderela, né? Trolei, trolei. Hello? Tornou um bullshit, amei. Eu deveria esperar isso, a Voodoo faz isso, certo? Jesus Christ. Ó, oh, tem que esperar dois turnos pra limpar, então. É uma pena, porque eu não posso usar meu Og agora. Vai relaxar. Ele se pufou, o que é aquilo? Ataque, defesa... Hellgate ativos, né? Oh, fuck! Og daqui 3 turnos, ok. Eu posso... Ah, não posso limpar. Ah, eu não tô tão low. Ok, daqui um turno ele vai fazer de novo, tá? Au! Certo, ele vai fazer de novo, certo? Porque quando acaba o buff ele usa Hellgate, então ele vai usar, certo? Eu não tenho o luxo de errar, então. Eu vou arriscar. Talvez eu sobreviva ao Hellgate. É. Beleza, beleza, beleza. Mamori nuite miseyo. Que mão pesada. Tá, barriga dead. Can be healed, etc. Freeze. Okay.
Se você parasse de focar no MC, seria digno, sabe? Só uma dica. Eu acho que ele não deu um ataque na Alexa até agora. Eu não tenho mais carbunco. Tentar tancar só com isso. Sério, você tem algo contra meu MC? Eu sinto. É dois turnos, né? Can you fucking stop? Ikuzo. Será que esse evento de música volta quando eu comecei a jogar ele? Das Cinderelas? Provável, mas. É estranho eles não terem colocado como side story até agora. Eu não sei o que o meu MC fez pra você não entrar. Você realmente não gosta dele, né? エンゴに感謝する。恐れ。真剣の力受けてみよう。人狂乱戦。 行くぞ。 Dá pra ele. Tem, Cinderella tem tanto personagem nesse collab, nos collabs que eles fizeram, que dá pra montar duas par e meia. Só com personagem free, na moral. Quanto tempo isso? Nossa, dois turnos. Dois turnos não é tanto. Mamori nuite miseyo. Jinkyōrazen. Ok, selo de CA, mais insta charge pra pegar um. Engo ni kansha suru. Puxa 50, puxa 50. Ah, droga. Bem antes de Cold Keys, não. Eu não tenho certeza, mas eu chuto que sim.
Code Geass, eu lembro que eles anunciaram muito cedo, então acho que bem antes. Um plano só, beleza. Hello. Não, era datas diferentes. É tipo, o do Love Life é tipo, olha, vai ter um mais alguma novidade daqui 2 meses. E o do Code Geass, olha, vai ter collab talvez final do ano, sabe? Algo assim. Acho que foi nível do Persona, sabe? Que eles anunciaram muito antes. Isso é só um turno, né? Dois turnos. Ah, não ligo. I'm dying. Waga chikara no shinzui o miyo. Jinkyo razen. Kakugo naki mono wa sare. Mentira, deve ter alguma coisa, né? Ordem errada, mas que ideia. Coctus do Overlord é de metal. Ele não é full gelo também? Pelo menos o corpo azul ele não é. Então, lembrar ele lembra. Tipo, agora se ele é full metal, não sei. Ele, tipo, pelo menos azul ele é. Ele também parece um cara mesmo. Vai a última pote. Engo ni kansha suru. Jinkyou razen. Jinkyou no hita wa hirakareta. Itare. Ikuzo. Haha. Acho que não, meu caro. Engo ni kansha suru. Ele tem um equipe de gelo, se não me engano, é de metal. Ah, tá. Chega no cara, Sky.
pera aí. Não, beleza. Por favor, não tenha nada 10%. Seria rude da sua parte, ok? Vou de carne, dando só pra garantir. Não vai tomar muito dano. Mas eu posso ter me confundido com a dona de uma arma de gelo. Sim, então, naquela luta ele meio que congela metade dos caras lá só no comecinho, sabe? Então eu fiquei achando que ele era de gelo mesmo. Sei lá. Digamos que eu não sou muito inteirado em Overlord, desde a primeira temporada. Eu não quero arriscar perdendo 2%. Não. Foda? Nunca vi esse ataque. Peraí, falei que dava bom, o pior que falou. Você acreditou, digite 1. Olha! Coctus não envelheceu. O Xeno Coctus não envelheceu bem, ou realmente eu dei um buff muito bom na minha grande terra, porque. Eu levo o primeiro Xeno Coctus, inclusive. Eu peguei duas armas e a gente tava chorando. Enfim, GG. Eu tô com a Atma, eu tô com a Atma. Very nice, very nice. Aqui o Lizard também tinha uma arma irritado com a. Fico imitando quando o Lizard é resistado. Coitado. Fez com essa aí. Sim, mas tipo. Solar ele com dois personagens é tipo um pouco demais, você não acha, não? É tipo, fazer com SR, beleza. Eu acho que eu consigo fazer a Voodoo SR. A Voodoo só com SR, sabe? Tipo. Mas só com dois personagens. Tudo bem que a Lex tanca bastante, etc. Mas ainda assim, sei lá. Mas enfim, né? Nossa, 35 é muito, né? Pelo amor de Deus.
que nojo. ダイジョブだ。私に合わせて弾いてみて。違和感あるでしょ。この旋律を聞く。私の剣に終わりだ。 Ué, você não deveria ter matado. Ah não, eu deveria ter sumado o Green. Alex, né? Não! Enfim, a Alex é um personagem bem forte mesmo. Só com MC agora, só de... Não dá não, você tá lindo. Com o luteador tal... Talvez dê pra matar a barriga do copo, mas... Me faz me. Pelo menos me faz sentir que eu estou fazendo alguma coisa para que ele suba de novo. Enfim. Eu até acho o Ogre melhor para solo do que o Luchador. Porque o Luchador tem o Guts, mas. O substituto do Luchador não é 100%. Do Ogre é. Nem é um substituto, pra falar a verdade, é um agro up com counter, basicamente. Vou dropar uma foto até agora. Quartos pra quê? De água? Eu vou ver se eu trigo mais um e acho que tá bom. Depois eu continuo o farm. Nossa. Pra 2 horas, basicamente só tem 3. Sabe o que é manual, né? Hello? Pensar em comprar a próxima óculos já, próximo diálogo. Nossa, nem me fala, GW de água é tipo. Vou pro Caribe, sei lá. Minha vida de água é um desastre, na moral.
O engraçado é que vai ser bem depois da de terra, então bem ok. Tipo, então, a próxima não vai ser legal, meu velho. Não sei nem vai tirar da minha vida de água. Você vai fazer de barulho? Não sei, a de água eu deixei só. Eu rodava 5. 5 facas, aí eu simplesmente coloquei ela. Ou eu coloquei ela no lugar de uma faca. Foi algo assim. Foi a de fogo que eu deixei. É, eu rodava 5, aí eu simplesmente acrescentei algo. A de água eu acho que eu coloquei no lugar de uma faca, mano. Deixa eu dar uma olhada. Não, eu tirei alguma coisa. Eu acho que eu tirei o machado do Rob, do Rage of Bahamut, whatever. Acho que foi isso mesmo. Acho que foi isso mesmo. Talvez eu tirei a beirão. Aí, tá. A beirão é menos importante do que os arcos, certo? Talvez seja uma boa mesmo. Triga nessa, Voodoo. Faz isso por mim. Deixa eu fechar com 16. Fechar com 16 já adiantou bastante, meu lado. Sim, nossa. Eu acho engraçado que a Lily foi de tipo. Eu usei ela duas vezes na minha vida, e uma foi no Colossus Raelo, só por causa do cut. Pra... Catalina, talvez seja a hora de você ficar na back, sabe? E olha que a Catalina era meu DPS, sabe? Tipo, hoje em dia eu uso... Lily mais MC de DPS, ó. Eu queria muito poder substituir as idols, porque tipo, eu gosto muito delas, mas sem as idols eu não dou dano. Quando minha grid estiver um pouquinho mais forte, eu vejo. Eu acho. Sabe, eu acho a Catalina muito forte. Sabe o que eu acho que simplesmente ela tá no elemento ruim, sabe? A água
sabe? Imagina se a Catarina fosse de fogo, por exemplo. Eu conseguiria imaginar o pessoal rodando ela, sabe? Ou tipo, luz, quem sabe? Ou talvez, até mesmo Dark, Cut Veil. Não, Dark eu acho que não muito, mas... Eu acho que o problema é ela ser de água, sabe? Porque antes da Lily pegar o rework, eu realmente usava ela de DPS, tipo... DPS Utility, sabe? Ela fazia um ótimo trabalho. Ela com Sparta é muito bom. Porque você simplesmente pode spamar o shield dela só pra aumentar o dano dela o tempo todo. E aí você tem o shield do Spartan só pra tankar as coisas. O que é isso perto de Clary todo turno, mais 70% cut, mais debuff, mais Linen de Su, sabe? É tipo, é complicado. Ah, obrigado, Pedro. É, então, é tipo... Se o cut dela fosse um pouco maior também, talvez... Sei lá, não sei. Porque pra mim ela é um personagem utility, sabe? Você não usa ela... Você não usa a Catarina pelo shield dela. Mas que um ou dois Og são ok. Eu acho que o meu maior problema com ela é o shield, eu acho. Talvez Water, Fire Damage, cut... Junto do shield, talvez, não sei. Dai-jogo-dai-se-me-a-wa-se-te-hite-mite. その身を浄化せ。星へ返す。その時が来たようだ。違和感あるでしょ。この旋律を聞くと。安寧秩序を守り抜く。私の剣に弱さはないぞ。 É, tem isso também, né? Tipo, um dos Eternals de água faz isso, sabe? É tipo, já cuca ela um pouco nesse aspecto. O outro, tipo, tem um... Tanca muito mais do que ela. Já cuca ela nesse aspecto mais ainda, sabe? Não. うるさいのを嫌う。これはどう？嫌な音させないで。子は無力。だからこそ共に戦う。 É basicamente isso. É tipo Feroel pra mim. Se bem que o Seruado também é tipo. Ele é um ótimo personagem, fora o Vel, mas. Eu geralmente só levo o Seruado tipo Elite também. Ou Olivia, por causa do Vel, sabe? Exatamente isso. Eu acho que a Vira Dark eles realmente poderiam dar um boost de skill agora. Tipo, entre ela e a Gina. Eu não sei, eu acho toda a Gianni muito forte no jogo, exceto a de luz.
Se você tem uma, você vai querer usar ela. Aquele cut é muito útil dela. Aí tipo... Sei lá, eles têm que atualizarem ela. Sei lá, tipo, enquanto ela tá com o Og dela fazer alguma coisa, não faz nada, se eu não me engano, acho que já ajudaria. É, mas é muito personagem, né? Não dá pra eles atualizarem tudo. Pelo que eu vi da última vez, a próxima lista de atualização até que tem bastante, né? O que eles vão fazer, então. Realmente dá pra dropar 4, porque eu tô há 2 horas só dropando 3, palhaçada. Ah, tá bom de tudo por hora, nossa senhora. Dá uma descansada, depois eu volto, né? Deu um pouco de arcano, né? Você não tem preguiça de fazer arcano. Na verdade, eu deveria estar fazendo Levi pra terminar o farm das minhas lágrimas de Europa, mas... Não, sai daqui, meu Deus. Aqui. Queria saber quando o Defense Order vai voltar. Não sai tão cedo. Não sai tão cedo. Eu tô dando tempo de você, tá? Eu sei lá, acho que quando eu começar a GW eu volto a focar nisso, sei lá. Porque, tipo, tecnicamente eu tenho as coisas pra começar a Esther, mas eu tô com preguiça de começar a Esther 5. Mas ao mesmo tempo, tá acabando minhas Gold Bar, então seria, se eu quero skin, seria bom eu fazer logo. Mas eu também tô com preguiça de ir atrás de outros Esther. É um jeito de viver, eu acho. Eu gostaria muito de usar meu time, a Esther na frente, mas ela sem o Uncap 5 tá... A IOL tá bem melhor no slot, por assim dizer. Tipo, eu uso pra... Tia normal, mano. E eu também nem sei qual é o próximo que eu vou fazer. Eu acho que talvez eu faça de outro elemento, tipo água. Talvez, ou tipo... Qual mais falta? Água e Dark, eu acho que são. O resto eu tenho de todos os elementos, eu acho. Terra. Luz. Fogo. Vento.
É água dark. Talvez seja um de água dark. Não sei. Eu tenho todas as armas, eu acho. Viu? Só falta começar os ups, por assim dizer. Não é tanto por isso, é tipo... Porque a Esther, tipo, antes de eu ter o Shiva, né? E faz um tempo que eu tenho o Shiva, gente. Eu usava quem de DPS? Percival? Era Percival e o El e o... Ou algo assim. Usa Percival e o... E aí, tipo, eu swapava ela pelo Percival de vez em quando, sabe? Esse tipo de coisa. Porque, tipo, ela dá um bom dano, mas ela não é seu Riv DPS, sabe? Não, pelo menos sem uncap. Com uncap ela vira seu Riv DPS. Acho que dá pra você basear seu dano nela. Ou se você tiver uma grid muito boa, você já não... Você pode usar qualquer coisa de Riv DPS, né? Então, eu só tenho duas Gold Bar na loja. É tipo, sem contar. Se o que eu tenho eu usar, eu só vai sobrar duas. E aí eu tenho os dois de água pra fazer, o Siete. E o Six e a Fif, são cinco. Ou seja, eu preciso de três barras fora. E eu não vou pegar isso nunca, sabe? Tipo, se vocês não resetarem a loja. É tipo, Never Skill 01, Never Skill 02, porque não tem Damascus. A CR é um... o quê? Fogo, né? Fogo é legal, pô, que isso? Eu ainda acho que eles deveriam ter colocado em outras formas de você conseguir Gold Bar. É tipo centro, você precisa pra tudo hoje em dia. Mas centro, pelo menos você, se você for lá e rostear sua granorna, pelo menos você consegue um por roll, sabe? Ah, tem drop em raid difícil! Falou nada, viu? Falou nada. Isso! みりん、ここにあり。行くよ、まーちゃん。うん、母ちゃん。エターナルペイン。逃がしはしないわ。諦めることね。 大神教の力、見せてやろう。ハイブラスト。裁きの時だ。手や。 Esse 5 de 10 de 10. Quem scout? Ah, eu tava lidando isso com o meu de vento. Ih, rapaz. Não, eu não gosto de fazer o barra.
Porque você só depende, você tipo gasta seu host e tipo, depende dos caras, basicamente. Você não faz nada, basicamente. Eu não faço nada, basicamente. E mesmo assim é o quê? 2% de chance de troca. Isso na Redbox, eu acho. Tipo, você não, eu não vou pegar a Redbox se eu fazer isso. A menos que seja o meu. O barra, tipo, a música, tipo, de maneira geral, acho que sim. Se bem que a do Lucilius está bem perto. A Dulcis é bem épica também. Mas a Rayella eu não gosto de fazer. Porque é tipo, você deixa tudo na mão dos caras. Eu deixo tudo na mão dos caras. E tipo, não é obrigação de ninguém carregar sua raid, sabe? É tipo isso. Por cento nem a gente, viu? Vai ser oito. Daijin Kyo no chikara. Misete yaro. Ai blast. Nigashi wa shinai wa. Isa! Isso me lembra que eu acho que eu tô cheio dos meus pênaltis normais. Eu tenho que farmar só SR e Harry. Sabe porque eu não solo, eu não sei se eu solo nem o normal, porque faz muito tempo que eu não testo normal. Eu vou solar o Rael. Eu acho que eu prefiro ficar longe dele, sabe? Só ele na dele, eu na minha, eu ouço a música dele, ele tipo, e aí, tá bacana, cara? Tipo, eu respondo, tá bacana, cara. E aí, tipo, acho que é uma boa relação que a gente tem, sabe? Ah, achei que era um bicho grande só, é só um flanguinho. Eu e todo mundo cantar. Peraí, a Mirin tem substitute? E ela é sword proficient? Oh, achei alguém pra morrer pro... achei mais alguém pra morrer pro filho. Oh! Tadinho, ninguém merece morrer pro filho.
Merenda, deixa eu ver. Olha, pra mim ainda ganha a Sutera de Fogo, porque eu usei ela na frente por muito tempo, ela me carrega muito tempo, e depois Solis, mas ela tá ranqueada bem alto, eu confesso. Pra mim, no caso. Não é nada, se não pega nele. Não pega? O quê? Eu peguei, acho que a semana passada ou retrasada? Eu acho que eu dropei uma e dei trade em duas na loja, ou algo assim. E aí eu usei o Damasco no último ancap. Foi uma parada assim. Ai, não. Não, eu gosto da Mirim, mas tipo, eu só tirei a Mirim quando... Eu já não usava só full SR e um SSR lá frente, sabe? Tipo, esse tipo de coisa. E eu, se eu não me engano, eu não tirei a de vento até hoje, eu só tirei a de luz, ó. E não faz muito tempo que eu tirei a de luz, ó. Faz tipo, 2 meses, 3 meses, talvez. Hello? Hello? Oh! Eu não acho que é folder o suficiente pra... pra Seraph. Eu acho que eu só tenho esses dois. Eu dei o pá de água primeiro. Porque a de água tem mais tempo, mas... Parará. Não, não tem. Não, só tem. Só tem um. Só esquece. Deixa quieto. Ô louco aqui. Queria ter duas Europas? Por que duas Europas? A Raid assuma o personagem. Calma. Vou ser mais específico. Se não me engano, eu acho que eu nem pus level 15 ainda, Capitão. Faz tipo uma semana que eu tenho ela, algo assim. Ah, eu pus isso aqui.
Eu acho que eu só tenho o rosto de Grimnir, só. O Levi não me dá drop de host dela, impressionante. Parece que não vai com a minha cara, não entendo. Summon e jogável. Queria ter duas. Peraí, você não tem Europa? Ou você quer ter mais duas Europas? Eu jurava que você tinha Europa. Os dois Grimnir. Os dois Grimnir eu também aceito. Na verdade eu aceito mais a Summon. Eu consigo viver sem ter o Grimnir e o Char. Eu agora a Summon. Olha. Seria very bacana. Eu acho que eu só tenho um time SR feito. Eu lembro que teve uma época que eu arrumei bonitinho essas pares. É tipo. Os nomes batiam com o que as pares faziam. No slot B tinha par SR de todos. E hoje em dia, tipo, é basicamente o mesmo time, só que com os personagens na front diferentes. É, só tem de luz mesmo. Oh, porcaria. Essa katana mais... Essa katana mais a espada da Voodoo, Death Dragon, Shiarsa. Não tem? Nossa, eu jurava que você tinha. Feels bad. Acho que sim, mas eu pra mim eu acho que a katana do... Eu tenho a impressão que a katana do... A katana da espada do... Acho que é a espada. A espada do Voodoo comba mais com Glory, não? Oca... Boa. Bom começo. Eternamente. まいります。一瞬が勝負の分かれ目。みりんここにあり。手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 。
正面突破するぞ。ライトニングストーム。送付術。ラテン。ミス。もう終わり？ミスミス。Só 12? Meu Deus! Talvez eu deva fazer uma raid maior. Vai ser a Reflick tão dando no review, tem o Ultimate Network. O que não tem o BW hoje em dia? Tanto de personagem que tem summonar espadas nas pessoas, né? Tipo... Uma ideia, eu acho. Ah, não! Ah, a Flame Glass, né? Ah, que nojo. Ah, credo. Eu tava pensando fazer a Flame Glass. E aí eu testava o negócio da Opus e ganhava os pênaltis SR ao mesmo tempo. Só que Flame Glass é um velho porre. Ah, vai isso mesmo. Se eu adivinhar, não tem uma party feita de ACR, certo? Eu tenho de Harry, mas eu não tenho de ACR. Why? Presta aqui. Não dá pra usar. Cadê minha Opus? Não está aqui. Sumiu. Podia dar pra usar a Lily SR na frente e a Lily SDR lá atrás.
essa menina que é broken. Sai! Oxi! Esses dias vi um carinha no GBF que solou o Shiba com o grid dele, full faquinha. Elas estavam level 15 e tinha ido de Gory com a Lily Aquas e mais um que não lembro agora. Eu chuto, mas elas devem estar level 15 da vida, não? Porque as minhas estão level 10, elas não fazem muito, eu vou ser sincero. Eu vou ser sincero. Deluge Crashes. Yes. Ok. Pode ser. Não lembro quando eu vi, ele só tinha mostrado as sumas em grid, não disse que eu. Entendeu? Ah, mas eu acho que deve, né? Mas legal, legal. Geralmente eu só vi Varuna. Eu, tipo, é que nem esses vídeos lúcidos, é geralmente Primal. Vocês notaram esse padrão? Geralmente Prime. E eu acho que eu não tô esquecendo nada. Mas sempre que eu penso isso é porque eu esqueci alguma coisa. É o karma, sabe? É automático. História da minha vida, sempre que eu tento solar alguma coisa, o Defense Down não pega no jogo. Lalala. Eu já tenho dois pulsos, eu não vou usar outro.
Elo 5. Áudio. Hello. Ah, não tinha visto esse outro, legal. Agora sim. Eu não gosto, vai demorar demais, então. Eu vou fazer só até os 50%. Eu acho que é engraçado que o ícone da skill 1 dela é justamente tipo, a imagem, da, a arte dela, tipo, é o símbolo da skill 1. Eu não deveria ter vindo com Double Trouble, tipo, overkill de Double de MA da vida. Eu realmente devia ter visto de Gravity ou algo assim. É muito overkill. Isso tá me lembrando muito o RPG. É justamente a mesma coisa, né? Tipo. 3 anos pra dar dano, bicho. Fica aguentando as porradas dele, bicho. Ai, ai.
Fica de água, 50, não? É sempre no passado.
Quanto dano ela tá dando em mim? Já tô mexendo o Crash já. 1200? Isso tá com. Tá com dano reduzido? Eu esperava ela dar menos de mil. Ah, pega. Merecia. Oratorio Azura. Se eles fizessem a versão SR só com mais status, já seria uma boa unidade. Porque a Eugéria SR é muito boa. Mesmo que a história dela meio que tenha acabado, no Encapo 5 eu ainda acho que eles poderiam dar uma continuação. Alguns meses depois, ou algo assim. Queria uma arte. Eu acho que eu só queria mais copos do cajado da Europa. Nem precisaria da Atma, eu acho. Oratorio Azura! Porque, tipo, TA já me resolvo com as idols, sabe? Eu só queria, tipo, mais buff pra ele. No meu caso, agora. Mas seria bacana se eles dessem outra Atmosphere, eu consideraria Steph. Ou Punho. Ou Steph. Ou Punho. Eu acho que eu não quero nenhuma outra. Bom, tá bom por agora. Alguém quer isso aí? Senão eu vou pular. A icônica é a Cordélia? Quem é essa? Eu não lembro de cabeça. Sou meu ânimo antes disso. Antes que os debuffins acabem. Ah, um minuto aqui. Bom, vou deixar aqui o negócio. Se alguém quiser, eu vou esperar 2 minutos. Né? Acho difícil, eles só deram uma arma de barra. Sim, mas até então, anos atrás, você acharia um absurdo eles falarem que eles dariam uma coda. E meses atrás, você acharia um absurdo você alguém te falasse que eles dariam uma Atma de graça. Então, né? Eu também acho bem improvável, mas quem sabe. Eu acho que no CA dela ela segura uma mulher por apaixonada.
Olha, você falou que trabalha pra Charlotte, eu pensei em uma Harvey. Mas você ter falado de uma mulher apaixonada, eu pensei em outra personagem completamente diferente. Não. Eu vou, depois eu checo. Ela é Harry ou é Sarah? Usou alguma coisa. Será que eu morro pro trigger 7%? Ou é 5, eu não lembro. Não, não. Deixa eu ver se eu morro. Ah, eu não consegui morrer. Agradecido. Harry. Então eu acho que eu sei quem é. Ela tem o standard, não é? E ela tem a mesma armadura da Charlotte. Eu acho que eu sei quem é. Ganhei 12 também, mas que porcaria. Eu tô com a ligeira impressão que 12 é o máximo que você quer. Mas que porcaria. Deixa eu ver se eu acho. Se eu não me engano, ela é Harry de água. Se for quem eu tô pensando que é. Essa. Errou! Tá, ela é Harry. Ok, Harry... Tá, calma. Vamos filtrar pro Harry. Você sabe o elemento dela? Qual que é o elemento? Flipou. No! Eu tava com outra menina na cabeça, mas... Depois eu vejo. Não é essa, o nome dela não é Cordélia, né? Não. É uma loira. Não é essa, né? Parece um cavaleiro. Eu acho que eu não tenho ela, então. Ela é de luz, né, Tampa? Vamos filtrar por luz. Eu acho que eu não tenho ela, a menos que seja essa. E eu não acho que o nome dela é Cordélia. É, filosofia. Cadê eu? E isso aqui é um homem. E esses dois são homens. Então, acho que estão fora da equação, certo? É humana. É, não tem, não tem, não tem. Essa menininha também deveria ganhar. Você falou Cordélia, eu achei que era essa daqui, entendeu? Que eu realmente acho que seria legal uma versão SSR dela também, entendeu? Essa daqui, obviamente, mas não essa, né? Essa daqui. Eu acho bem legal que ela tem uma mecânica que, tipo, ela te bufa dependendo do que o seu MC é, sabe? Tipo, se o seu MC é homem, ela dá DA pra você. Se é mulher, ela dá crítico, tipo. Eu não sei, eu acho isso, eu acho isso legal por algum motivo. Mas enfim, não é essa. Essa série esforçada. Ok. Cool Shiny. Today. Acho que vou deixar a Zoe aqui por causa da skin, né? Deixa a Zoe mesmo.
Eu ainda tenho a impressão que nessa arte a Gianni tá com o pescoço quebrado, mas tudo bem. Alex? Ah, verdade! Pelo negócio. Ah, verdade, é melhor. Por causa do solo. É uma boa, é uma boa. Porque foi em fogo, Deus sabe. É uma boa, é uma boa. Mas na moral, olha essa arte, mano. Olha isso. Essa deveria ser a arte da raid dela, na moral. Alex, where are you, minha filha? Nice. Topper. Topper. Valeu todo mundo que viu. O de sempre, sugestões, etc. nos comentários. E agora eu vou sair por uns tempos. Mentira, eu vou me alimentar e se tudo der certo eu volto com missal. Bye. Bom farm a todos. Topper. Alex, últimas palavras. Deixa eu aumentar aqui, peraí. Calma aí, fala de novo. Peraí, calma. Agora vai. この程度では弱き者を守ることなどできん。力なき正義は無力。まだ数多くの試練を超えてゆかねばならんな。 Humilde. Bye-bye.